Shalom, graça e paz, você aí do avivamento. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando, apresentando a sua vida a Deus. Você que está com pensamentos ruins em tua mente, você que quer esquecer os pensamentos ruins, pensamentos que têm trazido tristeza para a sua vida, pensamentos que você quer esquecer, você quer deixar de pensar, você não quer mais ter esses pensamentos em sua vida. Eu vou estar orando, apresentando a sua vida a Deus, e Deus vai te visitar. Deus, ele vai limpar a sua mente. Deus, ele vai trazer o renovo sobre os seus pensamentos. Em nome do Senhor Jesus, todo pensamento ruim, todo pensamento de tristeza vai sair da sua vida em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra rema para a sua vida, que se encontra em 2 aos Coríntios, capítulo de número 5, versículo de número 17, que diz assim: assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Amém e amém. A palavra de Deus aqui está dizendo, falando, que se alguém está em Cristo, é nova criatura. Tudo se fez novo. Os nossos pensamentos são renovados. A nossa vida, ela é renovada. Tudo que passou, tudo que ficou para trás é jogado no mar do esquecimento. Todos os nossos pecados, todas as nossas falhas, todos os nossos erros é ficado para trás. A palavra diz: eis que tudo se fez novo. Nós temos que receber o novo de Deus, o novo de Cristo em nossas vidas, praticar o novo, fazer aquilo que é reto e bom perante Deus, fazer as coisas certas para viver o novo, a restauração de nossas vidas, de nosso pensamento, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal. Se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo, meu Deus e meu Pai. Em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa que está em concordância comigo, Deus, eu te apresento, Pai, a vida desta pessoa. Te apresento, Deus, os pensamentos desta pessoa. Tire, Pai, todo pensamento ruim. Todo pensamento, Pai, que tem assolado a vida desta pessoa. Todo pensamento, Pai, que tem trazido tristeza. Tudo que tem trazido, Pai, a memória desta pessoa, o passado, coisas ruins, Pai, que esta pessoa passou sobre a sua vida. Pai, que o Senhor vai fazendo renovo, que o Senhor vai enchendo os pensamentos, a vida desta pessoa com teu Espírito Santo. Que o Senhor repreenda, Pai, todo mal, todo pensamento ruim, todo pensamento, Pai, que tem tirado a paz da vida desta pessoa, eu repreendo agora. Sai, vai embora,
agora, em nome do Senhor Jesus. Tudo que tem assolado, tudo que tem tirado a paz da vida desta pessoa, eu repreendo em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor, ó Deus, vai tirando, Pai, todo o pensamento da vida passada. Vai tirando, Pai, recordações da vida passada desta pessoa. Que o Senhor vai passando, Pai, com o Teu poder. Que o Senhor, Deus, vai limpando. Pai, que o Senhor vai trazendo novo. Que o Senhor, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, vai enchendo com Teu Espírito Santo, fazendo a renovação, fazendo a restauração da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. É isso que eu te peço e já te agradeço. Pai, que o Senhor, ó Deus, abençoe poderosamente a vida e a família desta pessoa, que a tua restauração seja por completo, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Receba a paz de Deus em tua vida. Receba o renovo de Deus em tua vida. Não fique mergulhado em pensamentos ruins, em pensamentos do passado. E sim, fique mergulhado no renovo, na restauração de Deus, nos pensamentos bons, naquilo que te traz paz e alegria e renovo para a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.